Como ganhar dinheiro com mandalas em pontilhismo? Pessoal, nesse vídeo de hoje a gente vai conversar rapidamente aqui e dar algumas dicas para vocês como ganhar dinheiro vendendo mandalas nesse mundo maravilhoso dessa arte que vem transformando vidas. Então, vamos lá para a aula de hoje. Bom pessoal, meu nome é Mitchell Barros, sou criador aqui do canal e do Arte Mandala, né? Quem não conhece ainda, também tem um site artemandala.com.br, onde você vai encontrar tudo sobre o que está acontecendo no mundo das mandalas, tudo que eu tenho de novidade para você está no meu site, tá bom? E pessoal, se você também estiver gostando, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe com as amigas para ajudar elas, tá bom? E pessoal, vamos lá. Como ganhar dinheiro vendendo mandalas em pontilhismo? A mandala em pontilhismo é um processo mágico, maravilhoso e transformador, tá? Mas eu digo uma coisa para vocês: o primeiro passo para você desenvolver essa arte e também começar a ganhar dinheiro com ela é uma coisa que eu sempre aconselho para minhas alunas, que é o quê? Comece, pessoal, exercitando a doação, pois o caminho da prosperidade ela começa com a doação. Tá? Isso é muito sério, isso é muito profundo, isso é muito significativo dentro da gente, porque o universo, ele trabalha com uma via de mão dupla. Tudo que você dá, né, demais para o universo, ele também te retorna. Então, se você tem sentimento de escassez, fala que nunca tem dinheiro, né, que passa dificuldade, quanto mais você fala isso, sai da sua boca, o universo é como um espelho. Ele vai também te trazer mais aquilo tudo que você fala. Então, o primeiro passo é uma questão mental, espiritual, tá? Que você tem que fazer uma mudança dentro de você. Eu sei que para muitas vezes, né, para muita gente, isso pode ser complicado, pode ser difícil, pode ser doloroso. Algumas pessoas podem até não entender o que eu estou falando. Mas você tem que mudar a forma como você enxerga a vida, o sentimento das coisas. Então, se você tem e pratica o sentimento da abundância na sua vida, se você nunca reclama da falta de dinheiro e você começa a doar, a fazer outras pessoas felizes através da sua arte, eu tenho certeza, pessoal, 100% das vezes que as minhas alunas praticam isso, que eu oriento, né? Inclusive também na mentoria que eu faço, comece doando, comece a exercitar o sentimento de fazer o outro feliz. Porque não tem nada mais lindo do que ver os olhos da outra pessoa brilhando quando você dá uma mandala para a pessoa. Imagina você receber, por exemplo, uma mandala dessa aqui, ó. Olha que coisa linda, tá? Então imagina você pegar uma mandala dessa, pintar ela e dar de presente, por exemplo, num casamento, para noiva, né? Uma pessoa que você admira. Não tem presente mais lindo do que esse. Tá? E eu tenho certeza que muitas pessoas vão ver aquele presente, vão gostar daquilo e você vai ter que fazer uma agenda para dar conta de tanta gente que vai querer essa mandala. Entendeu? Então, o ponto principal é esse, é você se doar. Tá? O outro ponto também importante, tá? É você aumentar a sua qualidade na pintura. Tá saindo, né, daqueles exercícios básicos e tal, até desbravar uma pintura mais profissional. Porque todo mundo sabe, né? Todo mundo tem as suas exigências e todo mundo gosta do que é bom, né? Ninguém gosta do que é ruim, né? E quando eu digo ruim, não é que eu tô, né, criticando a sua mandala. Porque todo mundo sabe, até eu mesmo, eu todo dia, pessoal, eu pratico, eu treino, eu sei que eu posso melhorar. Então, quando você tem o sentimento de melhorar tudo aquilo que você faz, você não cai na mesmice. Você se torna um diferencial também no mercado, dando o seu melhor, tá bom? E um outro ponto assim que eu gosto de dizer também sobre espiritualidade é você não criar expectativa demais sobre aquilo que você está fazendo, né? Ah, eu vou pintar minha mandala, fazer o meu melhor e pronto. Deixa o universo trabalhar para você.
para que você tire um pouco do seu apego. Porque quanto mais apego e mais pressão você coloca na vida, mais o universo não conspira a favor, tá? Isso é uma das leis da prosperidade, tá? Que inclusive o Deepak Chopra ensina isso, né? Que é você dar o seu melhor e sair um pouco de cena, deixar que o universo trabalhe para você. Isso é abundância, pessoal. Isso é o fluxo da vida. Isso é o fluxo divino de você ganhar dinheiro, tá? Outras dicas também de você ganhar dinheiro com mandala, claro, é você abrir um Instagram, colocar fotos bonitas, aparecer nas fotos, mostrar a sua índole, mostrar o seu coração, mostrar quem você é verdadeiro. Não é aquelas fotos assim, muito teatral, não. Foto verdadeira de quem você é, você pintando, você fala sobre os seus pensamentos. E aí você vai colocando ali no Instagram, as pessoas, elas não compram só a sua arte, ela compra o seu estado espiritual, ela compra aquilo que você pensa, né? Os sentimentos bondosos sobre o que você sente na vida e transfere para as mandalas, tá bom? Então, pessoal, essa é a aula de hoje, né? Vamos para a nossa prática, aprender um pouquinho mais, tá bom? E para que vocês consigam aí melhorar cada dia, né, cada vez mais, tá bom? Vamos lá então? Aqui para nossa coroinha, tá? Que a gente estava fazendo. Nesse caso aqui, eu vou voltar aqui pro... Voltar não, vou pegar aqui no caso o laranja, que a gente não tinha usado ainda nele. Então eu vou usar o laranja aqui. Só que antes a gente vai colocar um ponto aqui, ó. Então eu vou usar o laranja com um boleador um pouco razoavelmente grande aqui, ó. Aqui, como a gente está seguindo com esse conceito aí de coroinha, a gente vai fazer uma coroinha aqui, ó, nela, aqui em cima. Então eu vou usar o branco para dar um destaque. Então eu vou colocar aqui no centro, ó. Eu costumo colocar assim de frente para ver se eu estou indo certo, se está indo com uma boa simetria, né? Você respeitar essas linhas que você riscou. Quanto mais você ir respeitando as linhas, mais ele vai ficando simétrica, tá? Aqui eu vou usar um boleador de palito um pouco mais grosso, tá? Então eu vou usar ele uma vez e duas aqui, vou parar, porque ele é muito grosso para seguir para baixo, tá? Então eu vou fazer ele aqui, ó. Esses dois pontinhos aí a gente pode até pegar um boleador um pouco mais grossinho desse aqui, de ferro, e seguir aqui, ó. Um, dois, três, vamos ver se dá quatro. Vamos arriscar aqui. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vai só descendo aqui, ó. Fizemos aí uma coroinha no topo, né, da nossa mandala, tá bom? Eu sugiro aqui, de repente, pegar o amarelo, porque já é a linha de sequência aqui, ó, de frente, já é o amarelo. E a gente fazer uns traçadinhos assim, ó.
só para dar um detalhe aí no vazio. Esse efeito aí no final assim fica bem interessante, tá? Bom, isso aqui é a nossa mandala, eu acho que por aqui tá bom parar, tá? Então esse aqui é a nossa mandala de 7 centímetros, agora vamos dar uma olhada nessa aqui pra gente finalizar ela. Eu vou utilizar o branco aqui nas pontas, tá? Vou pegar um boleador desse e fazer um efeito aqui como se fosse um meteoro aqui, ó, assim, ó. Fazendo um ponto aqui e diminuindo, tá? Só que eu vou usar esse grossão, depois eu vou pegar o palito de churrasco e diminuir com o palito de churrasco assim, ó. Porque esse aqui é muito grosso para fazer esse efeito aí. Então eu vou usar esse grossão aqui só. Um, dois. Aí pego o palito de churrasco, tá? Um, dois aqui, ó. Tente fazer aí na casa de vocês, tá? Pode usar outras cores, né? No caso aqui a gente usou essas, tá bom? É isso aí, pessoal. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Eu preparei ela assim com muito carinho para que você dê esse grande passo na sua vida. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, comente aí embaixo, compartilhe com as amigas, tá bom? Eu vou deixar aqui também alguns vídeos para vocês aí, para outros vídeos como sugestão, tá bom? Gratidão, pessoal. Aguardo vocês em outros vídeos. Fiquem com Deus.